sete carros e um destino. A história de sete heróis intrépidos que não conhecem o medo. Fusca 1300. Carmanguia 1600. Fuscão. Carmanguia TC. 1600 TL. Variant Volkswagen. 1600 TL, quatro portas. Vocês os verão enfrentando todos os caminhos com absoluto conforto e economia. Sete carros e um destino. O seu destino. Não perca!